Bem-vindos a mais um Marketing e Tudo. E hoje vamos falar como as marcas brasileiras podem e devem investir em marketing de responsabilidade social. Roda a vinheta! Meu nome é Marla Souto e eu falo de marketing aqui na TV Cultura Litoral. E o assunto de hoje são as três razões os quais as empresas devem investir em marketing de responsabilidade social, que além de ser um bom negócio para o mundo, pode ser uma oportunidade excelente de negócio para a sua marca. Vamos para a lição número 1. Aumento da lealdade do cliente. Uma pesquisa da CNI revelou que 61% dos consumidores brasileiros preferem marcas que se preocupam com a sociedade. E um exemplo clássico disso é o Banco Itaú, com a campanha Leia para uma Criança. Essa campanha não só promoveu a leitura infantil, mas também criou uma conexão emocional forte com os clientes. Resultado, lealdade da marca lá em cima. E agora vamos para a lição número 2, reputação da marca. A responsabilidade social tem um impacto enorme na imagem das empresas. E a Natura é um exemplo perfeito disso. Com seu compromisso com a sustentabilidade e as comunidades amazônicas, a Natura se tornou um ícone de responsabilidade social no Brasil. A Natura é a prova de que investimento pode elevar a reputação da sua marca, tanto aqui no Brasil quanto internacionalmente. E agora vamos para a lição de número 3. Como as empresas pequenas podem investir em responsabilidade social? Pequenas empresas também podem fazer a diferença com responsabilidade social, mesmo com recursos limitados. Vou te dar 3 dicas práticas. Primeiro, parceria com ONGs locais. Colabore com ONGs da sua comunidade. Por exemplo, uma padaria pode doar alimentos não vencidos no fim do dia para instituições de caridade, ajudando a reduzir o desperdício e fortalecendo o vínculo com a comunidade. Segundo, programas de reciclagem e sustentabilidade. Adotar práticas sustentáveis é muito mais fácil do que parece. Uma loja de roupas, por exemplo, pode incentivar os clientes a devolverem roupas antigas para reciclagem em troca de descontos, promovendo a sustentabilidade e também a fidelidade. Curtiu o programa de hoje? Então comenta pra gente quais as marcas brasileiras que te inspiram e não esquece de acompanhar a gente toda quarta-feira, às 16h45, aqui na TV Cultura Litoral e, é lógico, também nas nossas redes sociais. Até mais!